engraçado, tá correndo, velho. Ele nunca vai me achar, estou bem camuflado. Vamos procurar ele. 3 hours later. Mas ele tá muito calmo ultimamente. Tá bom, né? Mas eu ainda tô frustrado porque eu não achei aquele desgraçado. Ele fugiu de mim, eu não acho mais ele. Mas eu acho que ele não sabe, né, que vai abrir esse negócio novo aqui. Espera. Acertei. Au, au. Toma. Toma. Seu bosta. E agora, malandro? E agora? Só pra gravar com você. Já era, malandro. Acho que é quem? Aquele vagabundo morreu. Ainda bem. Ah! Ah!